Já passou muito açussuarana, né? É, ali na frente tem uma armadilha. De quê? De animal. Tem armadilha aqui? É. Aqui, né? É a pedra. Aqui foi o vovô que fez? O laço. O laço? É. O vovô que fez? Foi. Eu boto a cabeça dentro. É. Rapaz, um desarme forte. Olha o quebra-cabeça. A loca, tá? Uma pedra onde passa pelo meio de duas pedras. Tô passando, ó. Difícil acesso, difícil. Estou passando pelo meio. Parece que tem uma toca de urubu, tem uma pena ali. Tem uma pena de urubu ali, ó. Olha a pena aí. É? Uma pena de urubu, parece até a toca do urubu. É? É uma toca. Por aí, ó. Meu pai que vem aqui, ó. Onde ele armava pedra, no tempo que podia, né, que estava tudo difícil, né? Aí ele armava pedra para pegar um rato para comer, um bocó, né? Era assim, ó, para ir. Difícil. Ó, só pedra, morro. E acesso difícil. Sem corda, sem proteção nenhuma. Minha proteção é Deus. Não tenho proteção nenhuma, quem tem é Deus. Olha pra aí, aqui foi uma pedra que ele armou. Olha a pedra aí, ó. Ele armava, tá vendo? É o quebra-cabeça. Olha pra aí. Pedra de um lado, pedra de outro. E o caminho aqui. Onde dá acesso. Tá vendo? Onde dá acesso aqui. É pedra de um lado e de outro. Gravatá. Licuri tá em todo canto, né? Fica entre uma pedra e outra. Aí, ó. Olha. Pedra licuri. Vendo? E gravatar de um lado e de outro. Olha pra aí. Não é à toa que esse morro levou esse nome. Levou o nome do Morro da Águia. Porque realmente é um morro tremendo e alto. De pouco acesso, tá vendo? Mais uma loquinha. Onde moram os mocó, tá vendo? Olha pra aí a fezes dele aí, ó. Olha. Morro. É como eu disse, é por isso que aqui chama Morro da Águia. Porque tem mistério. Tem loca, tem pedra. Quebrada, pedra. De todo jeito, tá vendo? Por aí. É no Morro da Águia. Mais uma pedra.
Meu pai amava. Mas tem muito tempo, ó, o pau já tá apodrecendo, ó. Pau podre, tá vendo? Muito tempo que ele armava aqui. Muitos anos. Olha o pé de cansação aí, a grossura desse pé de cansação. Quantos anos tem esse pé de cansação? Esse é um pé de cansação. Olha a grossura dele aí, ó. Olha, olha. É um pé de cansação. Olha a folha deles aí, ó. A folha. Cansação. Esse morro é muito grande, vai parar lá na cidade, lá em Milagre. Se eu ficar rodeando aqui ele, subindo ele, né? Eu vou levar o dia todo aqui subindo esse morro. Então o Morro da Águia é um morro grande. Olha o cocão aí, ó. A gralha aí, olha como ele é macho, ó. Olha o pimpão na cabeça, tá vendo? Ele veio pra aqui, eu peguei, mas eu vou soltar ele. Olha os outros como estão aí, ó. Olha aí, olha. Tudo seu mano, tá vendo? Olha. Porque o outro é na minha mão, vou soltar. Olha aí os outros como estão, tudo cantando, né? Olha aí. Olha pra aí. Valente, ó. A macho, ó. Valente, olha aí, valente. Olha, valente, valente, valente. Ele cai. Valente. Vou soltar.